Olá, gente! Eu sou Daniela, vendedora da Grife Boutique. Quero convidar vocês para vir dar uma olhadinha na coleção Outono Inverno, que está maravilhosa. E aproveitar e já levar o presente da sua mamãe. Espero vocês! E eu sou a Lei Santos, vim da cidade de Camacã conferir a nova coleção Outono Inverno da Grife Boutique. Vale a pena vir conferir. O precinho, ó, e o atendimento maravilhoso. Venha para a Grife Boutique! Pensou no Dia das Mães Show? Vem pra Grife Boutique! Vem!